Oh wait. Caralho, porra. Ô, mano, tá de tiração, mano, essa desgrama do caralho. Oh.
Sanguana. Oh,
no Mumati! Jabarwa, Shwarman Suhi Haplaha, Halhu Winja Mazgarsh, Uma Sakwi, Hanawa Tarstam Washmash.
Guash. Mana swadata pitaka sam tash ai kurata dama tash kur mupai nata swapa nachai. Hearts! Don't so light up though. Musan Baya. Dancha. Tasu.
Baldam. Bal Karma. Kasuri, your mom's apart.
Dampalhu Winja, Wantar Waikars. Hatra, Dusai, Hinachars, Udam Gausuri Prapars. Masi Brashtaris, Hadaparsha, Usai Gua. Umlausha. Mamsa wadha. Larasu. Nachamanam. Uhayamas. Uhayamas. Oh,
que era de ontem. É. Mas é. Ah, eu vou comer, né? Eu já vou comer. Melhor comer do que ter comida, né, Zezé? Zezé. Tudo bom, Zezé? Beleza? Quando você não foi trabalhar hoje, não, filho? Foi, já cheguei. Ué, mas tu mudou de horário? É, todo dia agora, lá na Lapa. Oh, que beleza, hein? Tá passando, vai ficar um mês todo de dia? É, 12:36. Oh, que legal, 12:36? É. Oh, que legal, mas é... Oh, dá pra descansar bem, né? É um trabalhando e três de folga, né? Não, 12:36. Não, 24. Ah, não, tá, mas tá boa, essa escala é boa. Não é? Não é boa essa escala? 12:36? É. Trabalha hoje, né? Trabalhei hoje, amanhã eu tô de folga. A gente só vai depois de amanhã de manhã. Mas eu saí era 4 horas. Suanta Sammy, Suanta Prastar. Você saiu às 4 e chegou em casa às 9? É, porque é 12 horas, né? E é lá na Lapa, é longe um pouco pra mim. A que hora que você entra pra trabalhar? 7 horas. Amanhã? É. E sai que hora? 7 horas. Da noite. É de, da noite. Ah, tá. 2 horas pra chegar em casa, tá bom. Vai até, pega o sentido de tapete. Ah, eu sei onde é lá. Perto do campo do Palmeiras, Fernando. Rolezinho. Hã? Belo de um rolê. É, olha. Mas tem trem pra lá, né? Tem metrô. Não, eu pego boa parte é o metrô, né? Aí o trem eu só pego. Eu pego duas vezes, tipo assim, já passo duas estações praticamente. E você que entrou aí e saiu quase agora? Não. Não. Mas é melhor do que trabalhar de madrugada, viu, filho? É. Não dá força pra ninguém, não. Eu vou lá tomar um banho. Tchau. Boa noite pra você aí. Alô, a gente se vê por aí. Um abraço pra você, filho. Entendeu? Tô procurando, olha.
Cala a boca. Thank you.
Okay.